com a câmera 360 graus, chegando baita amigos, 7 horas da noite, 19 horas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo também, que Deus proteja todos nós. Tetracampeão, tá aqui, ó. Pode mostrar, por qual câmera que eu mostro? Você, Cafu, vambora. Grande Cafu, tetracampeão, campeão paulista, né? Tetra, fala a verdade. Corinthians Mogi das Cruzes, né? Que é patrocinado pela Magnus, diga-se de passagem, né? Rogelinho, todos os Gabriel, que é o goleiro que está ali. Daqui a pouco eu vou conversar com o Rogelinho e vou mostrá-lo também a importância que é você patrocinar. São jogadores que são amputados, né? Então eles são tetracampeões. Outro dia eu joguei contra eles, vou falar uma coisa pra você. O Júnior Dutra não joga o que ele joga. O Casim não joga. Esse rapaz do Corinthians contra o tal de João, vou falar uma coisa pra você. O Rogelinho 200 vezes melhor que ele. Rogelinho, você foi artilheiro dos quatro campeonatos? Desculpa aí. Se botar eles com duas pernas, não joga mais que eles. É brincadeira! Só pra vocês terem ideia. Eles são. É tetracampeão. Parabéns a Magno, parabéns ao Corinthians, Mogi das Cruzes. Eu ia fazer Mogi Guaçu. Por sinal, minha família também é de Mogi Guaçu lá. Então é o seguinte: estamos com a Bio Leve hoje aqui, refresco. Daqui a pouco eu vou mostrar o refresco pra vocês. Cadê o refresco, Soninho? Não tem refresco hoje, que não chegou o refresco, mas vai chegar na sua casa aí, tá bom? Um abraço à distribuidora cidade de Paranaguá, que é litoral do Paraná. Pô, tem uma história legal do Paranaguá, que eu bati esse canteiro, falou, ô, seu chupeta de baleia. O cara falou pra mim, Zé. Você é Zé Teodoro, bicampeão brasileiro. Tudo bom, Zé? Boa noite, Zé. Tô satisfação estar aqui com vocês. Uma agressão, você, quando eu cheguei aqui, você me agrediu, Zé. Você me deu um soco nas costas. Nossa amizade, eu que te agredi. Ó, em Paranaguá, que é o litoral, que por sinal tem o Porto lá. Porto e Paranaguá. Porto, grande, Veloso, que foi treinador do Paraná. Sim. Foi muito noite. Bem. Deu. Aí o Zé te derrubou. Zé te derrubou. O grande Zé. Descontou, né? Quando estava no Palmeiras, deu o PM, chegou lá. Estamos com o professor Vitor Guedes aqui, arrebentando a boca do balão, no Agora São Paulo, escrevendo, colocando as matérias. Foi entre os 10 do Comunique-se e os 3 que ficaram entre... No escrito, no jornal escrito, foi... Antero Greco, do Estadão. Antero Greco. PVC do UOL e Marluce Martins, que é repórter do jornal Extra. Parabéns a todos os 10 que foram e você foi um dos 10. Parabéns para você, professor Ronaldo Giovanelli, que está aí, firme e forte, todo de luto, não sei o porquê, talvez porque o Corinthians tenha perdido de 3-1. Né? E a gente vai falar muita coisa. A equipe nossa de auxiliar é o Rodrigo, operadores de câmera, Antônio César, o Cafu e o Hamilton. Diretor de imagens, Ednei, o Cabelo, que quer vender o carro para mim, mas tá de brincadeira, né? Tá pensando que eu sou a Via Mar, por sinal, a viamar.com.br, pode vir com a gente aí também, logo logo. Grande Sidney Freud está aí, a Luciana falou que ia vir, mas já chegou atrasada de novo, grande Luciana. Operador de áudio, Max Medio. Max, pode marcar lá o nome do seu, do casal de amigos seus para assistir os Donos da Bola, só pegar o nome deles, endereço, e não pode vir de shorts, tá? Só as paniquetes que podia vir de short e pelada aqui. As paniquetes podia vir pelada, de short, de tudo aqui. Nós tem que vir de roupa, de calça jeans e tudo. As paniquetes vinha pelada, mas pelada. Né? Pelada, pelada, pelada. Mas também já saíram tudo também, graças a Deus. Imperador de ser João Batista. Imperador de VS, Olavo Moisés. Que nome é esse? Olavo Moisés, cara. Supervisor, Cleberson. Cleberson, Cleberson, tá certo? Falei certo o nome? Cleberson. Cleberson. Olha o Clebson, obrigado. Olha o Clebson. Olha, deixa eu olhar você aí. Olha o Clebson, eu sempre estava olhando aí, não sabia que você chamava Clebson. Nome feito para mim, meu. Qual é o seu apelido, Clebson? É Clebson mesmo. É Clebson, apelido? Não, então tá bom. Iluminação, Ângelo Diniz, maquiagem, vavá, boi preto, conhece boi preto, certo? Certo, Zé? Figurino, Carlos, produção, Soninha, Verônica, Rafael, coordenação, Leonardo... Como é que é o sobrenome? Jens? Jens? Jens. Jens. E estamos aqui com o João, que voltou da Rússia. Bebeu Mike Putin. O que você bebeu lá, João? Vou contar uma coisa, foi maravilhoso. Você nos seus vídeos, das suas... Você na Rússia, você foi, assim, incrivelmente maravilhoso. Você foi fenomenal. Seus vídeos foram os melhores de todos. Tanto é que ele trouxe 250 copos de presente para todas as pessoas que trabalham na banda. E tanto que ele bebeu. E você, o grande João está aí, do cervejeiro João, com o Raí, e também
Por que você chama Raí? Por causa do Raí jogador? Obrigado. É? É. Você é São Paulo? Tá feliz, né? Quer tirar sarro de nós, né? É o seguinte, daqui a pouco o Rogerinho, o pessoal vai vir aqui para conversar com a gente. O Zé, antes da gente mostrar alguns lances, só que você é bicampeão brasileiro, diga-se de passagem, em 87, que foi em 86, mas o título foi em 87, né, a disputa do título, e depois você foi campeão brasileiro também em 91. Diga-se de passagem, foi campeão paulista fazendo gol contra o São José, se eu não estiver errado. 85, 89? 89 você foi. 89 você foi campeão paulista, o gol seu. Não, eu estava nas mãos aqui. Não, 89 campeão paulista foi o Bragantino. Foi o Bragantino. Com isso perdeu seu final e 85, o São Paulo foi. 87? 85, 87 que eu fui com você. 89. 85, 87 e 89. 87 eu estava com você. 85 contra a Portuguesa, 87 contra. E 91 foi também. 88 foi o Corinthians. E 88 foi o Corinthians contra o Guarani, que eu fiz o gol de bicicleta sem desvanecer. Centenário da abolição da escravatura. Não te perguntei nada também, professor. Se você quiser falar de Monteiro Lobato, você vai. Você vai lá. Ebolição. Ebolição. O que é ebolição? Café. Ebolição. Brincadeira. O São Paulo é candidato hoje ao título em relação ao que nós vimos no começo, que era muita crítica em relação ao que estava acontecendo, e o que você está vendo agora para o Raí, que está ali todo sorridente. Né, que tem o nome de Raí, porque o papai e a mamãe. Como chama o seu papai Raí? Roberto. E a sua mamãe? Júlia. Júlia, meu filho chama Júlia. Aí, Zé Emílio Ambrosio, se você espirrar, saúde pra você, nosso chefe tá lá, monstro sagrado, tá lá todo de terno, tá, grande Zé. Tá lá, meu contrato, hein, Zé? Pelo amor de Deus. O que você pode falar de São Paulo? Não, nós tivemos aqui um programa até num momento difícil que a gente tava enfrentando, né? Mas eu acho que tem que. A maneira mais acertada do São Paulo foi colocar quem realmente conhece, quem sabe fazer o futebol, né? Trouxe o Raí, trouxe o Ricardo, trouxe o Lugano, né? E eu, uma comissão técnica que, pelas informações, eu não tenho acompanhado os trabalhos, mas acompanho as notícias, as informações, que o trabalho é um trabalho a médio e longo prazo, então precisa dar um tempo. E ele, realmente, o Raí, o Ricardo, o Aguirre, que jogou com a gente, trabalhou na época, né, que jogou lá, formou a comissão técnica agora e com certeza estão dando tempo para ele trabalhar, os resultados estão acontecendo. Encontrou a formação ideal, né, tentou botar a qualidade ali, aliada aos coadjuvantes, os operários, e sem dúvida encontrou a formação, vai embora, a realidade é essa e os resultados estão acontecendo. Espero que continue aí nessas caminhadas. Lucilene Caetano, vamos apresentar, depois ela faz online também, a Lucilene Caetano que está aí junto com a gente no Baita Amigos, para vocês aí hoje. Tem uma camisa do Japão que eu esqueci lá no meu camarim, mentira, eu esqueci em casa, não está no camarim não. Então tem a camisa do Japão azul, então, que é linda a camisa do Japão. Então hoje tem a camisa do Japão, se pudesse pegar aí, não sei se dá para fazer na internet isso, pegar a camisa e colocar aí a camisa aí, vai ser a camisa do Japão, que hoje a gente vai fazer a promoção com a Lucilene Caetano, né, que está aqui com a gente, daqui a pouco online, como é que faz aí para conversar com a gente, e a Lucilene Caetano vem olhando todos os tudo que está acontecendo no mundo para que a gente possa discutir também. Com você, Lucilene. Isso aí, Neto, muito boa noite para você, para o nosso assinante do Band Esportes, para todos que estão nos acompanhando. Eu vou ficar de olho aqui nas redes sociais do Band Esportes. A gente tem o Instagram, @BandEsportes, e tem o Twitter também. Então, se você quer ganhar essa camisa do Japão, bonitona aí que o Neto falou, a camisa azul do Japão, manda sua mensagem, aproveita, manda sua pergunta também, a sua crítica, a sua sugestão. Fique à vontade para mandar sua mensagem aqui, a gente está ao vivo para todo o Brasil, então você pode mandar sua mensagem que a gente vai lendo aqui. É no Instagram, @BandEsportes, e também no Twitter, @BandEsportes. Às 23 horas eu chego com o BandEsportes News, com as principais notícias do esporte, está a galera toda aqui trabalhando, montando o jornal para você. E essa camisa do Japão, gente, é uma das camisas mais bonitas, porque eu ganhei todas as camisas que são da Adidas. Por sinal, a Adidas é Japão, Alemanha, Colômbia, Argentina, Bélgica. Me ajuda aí. Quem mais é da Adidas? Nike, Adidas. Teve aquele africana verde? É, não sei, tem várias, eu tenho várias camisas lá, mas eu vou dar a do Japão, que é uma camisa linda, a branca e azul, mas eu vou dar a azul.
Então vai entrando aí você que faz coleção de camisa, para que você possa ganhar essa camisa e vai conversando com a Lucilene, vai perguntando as coisas para ela. A única coisa que ela é casar com o sertanejo, para quem não sabe, o UFC, o cara dá no meio, o dia coitadinho, foi lá na China, correu bastante, estou olhando o Felipe, a ideia chama Felipe, eu estou olhando o Felipe andando lá na rua, a menina lá estava assim, ó. Falei, o que aconteceu? Aqui, ó, o chinês vai bater no mineiro. Eu apanhei a maior chinês, falei, fica cegado, depois nem pega esse chinês. Eu fiquei com o nó do Felipe. Falei, Felipe, vem cá, vem fazer gelo aqui no carro. Ele tava andando devagarzinho. Ele tava assim, cuidadinho, ele e o Theo. Aí o Theo que eu relevando mesmo, que é o filho da Lucilene, com ele. Ele é assim, os dois assim. Grande Felipe, grande sertanejo, que é o monstro agora, tem que voltar a lutar e não ter problema nenhum. Por que que o São Paulo ganhou o jogo do Corinthians, Ronaldo Giovanelli? Você que estava com seus filhos assistindo o jogo, que eu vi no seu Instagram. Foi, o Luquinha prestou atenção. Que Luquinha? Como é que já tá? Já... Cara, o Luquinha tá maior que eu já. Mas a verdade não tá de nada com a prima dele, né? Não. Não, é família, é isso. Pensa que é cachorro? Pensa que é cachorro? Deixa eu falar uma coisa pra você, o Loz, é que vocês não entendem o Loz, eu entendi o Loz, velho. Ele nesse jogo, especificamente nesse jogo, ele quis surpreender o São Paulo, sabe com quem? Com o Marquinhos Gabriel! Você acredita? É brincadeira. Não! Era pra você, Loz. Surpreendeu o adversário com uma nhaca desgramada, com uma calça jeans molhada, entrando em campo. Eu, no auge dos meus 50 anos, e já pesado, eu corro mais que ele. Então o Loz tentou surpreender. E quando deixou no banco Jadson, deixou no banco o Pedrinho, e deixou no banco Jadson, Pedrinho, e tem mais um no meio de campo. E o Matheus Vidal. Então, aí fica a cargo do seu Andrés. O que, que ele vai fazer agora? Se ele vai ajudar? Se eu sou o Andrés, eu vou lá no vestiário e falo, ó, Loz, segura aí. Porque o Loz acha que ele descobriu a bola, descobriu a pólvora, descobriu a luz. E ela perdeu. Ele acha que ele descobriu tudo e não tá, o pessoal não está entendendo o que você quer dizer. Aí, é, Loz, porque é essa. A gente não consegue entender, porque ele, às vezes, tem umas perguntas que são feitas para ele, aí ele fala assim, ó. Ele está parecendo o Muricy na época, que o Muricy dava coisa em todo mundo. Mas o Muricy é o Muricy. Não, mas tudo bem, mas dava coisa. Não precisa, porque o Muricy pensou que tinha você. Não, o Muricy já tinha títulos. Mas o Muricy já tinha uma carreira. Independente dos títulos, tem que maltratar as pessoas. Não, sim, não, mas você pode até dar uma desculpa pro Muricy. Tá, tá, tudo bem. De não conseguir entender. Tá, mas ele não. Ele quer reverter a pergunta. Ah, você fez três perguntas, mas qual que você quer que eu responda primeiro? Molos, você pensa que você é quem, cara? Você pensando que você... Dirigiu quem? Até porque todos os clubes que você dirigiu profissionalmente, você tem 27% de aproveitamento. Você não é o culpado do que está acontecendo no Corinthians, ponto. Nem você, nem o Coelho. Mas daqui a pouco vocês vão ser responsabilizados, como o Jair Ventura foi mandado embora, do Santos. E nós vamos falar sobre você. Você pensa que o São Paulo ganhou de pouco ou era para ganhar demais? Porque se joga o Jusilei e o Everton era 7-1. É, eu assisti o jogo. Caraguá, minha mãe que é São Paulina, ficar todo mundo triste na família. O corintiano que perdeu é São Paulino porque perdeu a chance de 66. Porque foi um vareio. Muito bem. Foi um vareio de bola. Eu tava fazendo um cornetando com o Ronaldo antes do programa aqui, os Marlos não dá. O cara, assim. Mas ele é o maior culpado? Não, a diretoria tem um monte de erro, vende todo mundo com o Real, tá tudo errado. Dito isso, um elenco que ele falou no banco, Pedrinho no banco e Mortinho Gabriel, no campo, morto muito louco. A escalação é dele, né? A escalação, no intervalo, estava 0-0, eu já estava claro que não tinha o menor sentido isso. O jogador, uma bola com um atacante ao Jonas, não vai ganhar. E o São Paulo, no primeiro tempo, que foi muito melhor, deu um vareio, não fez gol, fez 1-0, teve bola na trave do Diego Souza. O Cássio falhou, mas até o Cássio tem moral, porque quando você tomar a falha do terceiro gol, é diferente da falha do 0-0, né? Se eu falei, você falou que o Cássio falhou. Você já falhou alguma vez na sua vida? Ah, faz tempo que eu não falho mais. Né? Jogo mais. Não, tô falando sempre. Quando jogar, falhava. Falando de outra coisa. Quando jogar, falhava. Falando de outra coisa. Né? Não, mas não. Nunca? Não. Eu já. Vocês é. Já acontece. Você já? A polícia vai me beber, né? Então, Ronaldo. Não. Você já? Você tá comigo? Que isso? Caramba! Com você e a de Maia, que é o que você curte? De tudo? Me falar que eu falei, aquele tijolo que levaram? Aquilo ali que eu conte? Aquele tijolão, é. Você lembra? A verdade é que o Loz. E você?
Eu carregando assim, você é muito pesado, o velho. O Vitor falou uma coisa, não, ele prestar atenção aqui, não mudando assunto, não. E a sobrinha? O jeito de escalar o time é do Ross. Deixa eu falar mais. Ele pode não ter peça. Agora, você olhar no banco ver o Jackson, você olhar no banco ver o Pedrinho. Não dá, né? Muito bem, mas não dá. Mas o Diego Aguirre foi bem, Ronaldo. Ele colocou o Reinaldo que já jogava na Chapecoense do lado esquerdo. O Corinthians jogou sem três jogadores. Se você for analisar... Eu vi você escrevendo aqui. Sem três jogadores. Mas não importa. Não clássico, mas, sem três. Mas mesmo assim ganhou todas no pé de ferro, correu mais, era para meter seis ou sete. Sim, mas correu sem três. Mas não importa, Ronaldo. E o treinador no banco sem mexer no time. Você, né? Você não pode deixar de vamos lá, o Hudson jogou pra caramba, os dois zagueiros jogaram. Pô, os meninos. São Paulo foi mais equilibrado. Foi mais equilibrado. Mais do jogo. E pra mim também. Foi melhor os dois tempos. Isso. Não pode, calma, né? Ronaldo de Manel. Não dá pra calmar. Você começou falando da família. Agora não é a família. Agora é parente, aquelas coisas. Você me salvou aquele dia lá em Atibaia, porque eu bebi tanto que a hora que eu fui no Dom Pedro, você puxou e o caminhão passou. Porque eu não podia estar aqui hoje. Lembra? É mentira! Você destabilizou a nota, velho. Eu destabilizei. Agora, mereceu ou não? Mereceu muito, São Paulo. O Paulo jogou muito melhor que o Corinthians. Agora o Loss também. Mereceu muito. O Loss foi mal. Não dá também para você escalar um jogador que você acabou de vender. O cara vai embora. Vai jogar lá no Pirâmides do Egito. Não joga. Joga o Jackson. É o melhor jogador do time, é o artilheiro do time da temporada, mas tá vendido, vai embora. Como o Loss está indo muito mal, mas se é uma coisa que o Andrés acertou, é o seguinte: o Carinho fechou com o time lá de fora, não precisa mais trabalhar aqui. Já acertou, já vai embora, faltam 7 jogos aí, mas. Tinha que ter feito isso com o Rodriguinho. Mesma coisa, lógico. Mesma coisa. Fez isso com o Carinho, deveria ter feito com o Rodriguinho também, que é um jogador que já estava negociando. E tem uma outra coisa para vocês quatro, para você que está com a gente, daqui a pouco o Lucilene Caetano também falando com a gente: qual é o problema de você perder para o São Paulo? Nenhum! O que não pode é as pessoas acharem que porque ganhou do Botafogo, estava tudo a mil maravilhas. Porque ganhou, e isso, com o Cássio, porque ganhou os amistosos, estava tudo legal. Não, aí quando perder para o São Paulo é normal. O que não é normal é fazer o que está fazendo com o Corinthians, a diretoria. Não, pode. Esse desmanche todo a preço de banana que nós discutimos muito hoje dos donos da bola, realmente não pode acontecer. O Corinthians é um time que foi o último campeão brasileiro. Você não pode desmontar um time campeão. No último campeão, quem que falta? Vamos lá, gente, me ajuda aí. Falta o Cássio, o Fagner. Não, quem que falta? Quem foi embora? É, quem foi embora? Pablo, Pablo, Balbuena, Maicon, Arana, Maicon, Jô, Rodriguinho. É difícil, hein? E o mais importante... E a Preço Banana. A Preço Banana. Você perdeu um time campeão brasileiro? E você não tem o recurso para recontratar. Não, e quando você contrata o cara que é pior do que o cara que é o Casinho. O cara que é pior do Casinho é brincadeira. Você não faz a chefa na feira lá da Belenzinho lá. Zé, o que você pode falar? Você ter cuidado é não desmontar, é mexer na base. Porque quando você começa a desfazer da base do time, aí complica lá na frente os resultados, a cobrança, não vai ser nada fácil, não. Precisa pensar direitinho que em termos de negociação ou peça de reposição. O José falou uma coisa, o São Paulo foi melhor o jogo inteiro. Só que é o seguinte, futebol não é boxe, não é gol. Você jogou nada, você foi pro vestiário com 0x0, você tem 15 minutos para arrumar o time. Aí você volta igual. Ainda bem que eu sou um cara zen, budista, equilibrado, que eu tinha tentado de mandar ele para aquele lugar. Mas, tipo assim, você e o Ronaldo tem uma opinião que é quase igual em relação ao Ronaldo. Tá. Então coloca, já passando aí o suco chegou. Tá, né? Chegou quase com o Ronaldo. Estou vendo. Tem uma outra suquinha. Deixa eu ver. Já o Ronaldo está vendo. Tem também aqui, já verde. Vai ter tudo a BioLeve aqui. BioLeve é nosso patrocinador. E a gente ama BioLeve, até porque renovou o contrato com a Band, renovou o contrato, isso é muito importante, até julho do ano que vem. Né? Mês de agosto, a Magnus de novo volta aqui com a gente, o que é muito importante. Talvez venha outros patrocinadores para a gente. Vai ter, na segunda-feira que vem, vai ser às 4 horas da tarde, o Baita Amigos, porque tem ATP. De Washington, que diga-se de passagem, Washington foi o presidente dos Estados Unidos, que em 1886 ele foi lá e pimba nos ingleses, que aí veio aonde os Estados Unidos brigou com todos eles, e o general Washington arrebentou. E quem não conhece o Washington pode conhecer, porque o Washington... Não, o compadre Washington. Hã? Não, o compadre. Não, o compadre Washington é outro tchan.
Esse Tchan aí é feio. Tá vendo? Quando ele fala as coisas bonitas, a gente chama ele de professor. Quando eu chamo de professor, ele já imita. Aí confundiu a abolição com abolição. É verdade. Tinha muito café lá na cidade. Ronaldo Giovanelli, o Osmar Loss, ele aguenta mais duas derrotas? Então, eu quero partir do princípio que vocês estão falando, que eu também acho que ele não é o culpado do desmanche. Que é um desmanche. Ah, não, tá. Isso, ele não é culpado. Isso eu também sei. Agora, para mim, ele é culpado em treinar esse time e colocar em campo o que ele tem de melhor. E eu tenho certeza que melhor que o Marquinhos Gabriel tem um monte, até na base. Então, aí já é a mão do treinador. Cara, o Marquinhos Gabriel não joga. Não dá. São 3 anos uma mano. Praticamente, vai para o terceiro ano uma mano. Eu falo disso. Não tem, ele não tem a característica para jogar em time grande. Não vou falar nem no Corinthians. Porque para você ficar num time grande 3 anos... Pô, você tinha que ralar todo jogo, todo final de semana. Você está falando uma grande verdade. Se você pegar o Nenê, por exemplo, do Vasco, aí ele teve um problema lá no Vasco, não sei qual que foi, que aí ele ficou sem jogar. O Nenê veio com uma certa desconfiança. Uma desconfiança pela idade, não sei o quê. O que o Nenê corre dentro de campo e o que ele produz, cara, o Marquinhos Gabriel não faz 10% do que o Nenê faz no São Paulo. Então, e você tem no banco... 3 anos! E você tem no banco 2 caras que fazem a mesma função. E aí, quando você cita o nome de algum... Aí é isso que eu fico preocupado. Porque quando você fala o nome do Pedrinho, o nome do Jadson, ele fala, ah, mas nesse setor eu já tenho fulano e ciclano. Ah, nesse setor eu tenho sempre o... Ele joga o Romero, porque é o queridinho da torcida. Então ele coloca assim, você fala assim, ó, tem que tirar o Cássio e colocar o Walter. Ele vai falar, não, mas o Walter joga no lugar do Romero. Você tem razão. Porque o Romero é o queridinho. Não tem nada a ver. Sabe que você tem razão? O rapaz fez uma pergunta pra ele na coletiva e falou assim, ó, o Osmar Loss, é teacher. Porque eles gostam de ser chamados de professores, né? Eu acho que eles querem professor de educação física. Treinador é treinador, na minha concepção, na minha visão. Eu sempre respeitei o treinador. Desculpa, eu sempre respeitei o técnico. Porque o treinador é treinador. O treinador vai lá, pá, o técnico, então tá. Aí o cara falou assim pra ele, por que que você coloca o Romero pra jogar do lado direito? Se ele foi tão bem do lado esquerdo, com o Caíra e com todo mundo. Aí sabe o que ele falou? Mas na minha concepção, ele é muito melhor pelo lado direito. Quem inventa a roda. Você entendeu? Se ele... Aí ele mostrou o gauchês, né? Porque tem o gaúcho bom, né? Tem os treinadores gaúchos que são bons, mas tem os que são perna, hein? E ele é uma perna danada, hein? E ele erra com uma convicção que é dele, né? Que chega até a tentar iludir a gente com conversinhas. E no momento não é de conversinhas, é de facilitar a vida de quem está dentro de campo. A gente percebe que até no jogo de ontem o pessoal estava nervoso porque não estava encaixando. O cara que estava em campo tomou um chocolate no São Paulo. Tomou, porque ele encaixou de jeito nenhum. Mas tem que valorizar o São Paulo. Sim. Valorizar o São Paulo, que veio uma sequência legal no campeonato. O Flamengo também. Eu achava que não ia ganhar. A gente fica alertado, um cara que está inventando moda, e vai chegar uma hora que não vai dar para inventar mais. É isso que preocupa. Eu não tenho nada contra o Loss, mas... Você é comentarista. Isso é erro do Corinthians. Vendo o que ele está fazendo em campo. E as mudanças que ele está fazendo. E minando alguns pontos. O próprio Tite tinha medo de fazer alguma outra mudança no time para não tirar a rotatividade da... A força da... que o Corinthians tinha na marcação. A rotatividade do setor. Ele já mexe logo 2, 3 e é a convicção dele. Quer dizer, ele não tem o discernimento... Na verdade, ele é treinador, ele é treinador amador. Ele não tem discernimento de acertar o erro. É treinador de base. Não é? Lá você pode testar, você pode testar, errar, não ganhar nada e tirar uma pérola. Neto, outro apareceu.